Olá, boa tarde, boa tarde. Essa é uma daquelas lives sem aviso prévio, porque quando eu consigo arrumar um tempinho de vir conversar aqui com vocês. Já é um modo de ficar gravado. Oi, Jéssica. Olha, tem gente aí. Oi para todo mundo. Eu estou aparecendo aqui para responder algumas perguntinhas sobre a prova de proficiência, porque quinta e sexta, né, amanhã e depois, nós teremos live sobre isso, com duas enfermeiras diferentes que já estão aí no processo migratório e vão trazer a trajetória delas e também tirar dúvidas de vocês. Mas, oi Isa, oi todo mundo que está chegando aí, Elis. Eu recebi algumas perguntas. Básicas sobre as provas, então meio que eu já vou dar uma geral aqui para que a gente possa aproveitar mais das duas enfermeiras que estarão conosco nesses próximos dias, tá bom? Se alguém tiver pergunta, aí a gente vai, eu vou respondendo. Olá, então eu vou falando aqui o que eu tinha em mente, tá? Eu não fiz nenhum roteiro específico, mas eu fiz as duas provas, tanto o TOEFL quanto o IELTS, então eu lembro bem das duas. Primeira coisa que perguntam normalmente é qual prova fazer, né? Bom, depende muito do seu objetivo. No geral, para quem precisa do Visa Screen, que é aquele documento que a gente pega no finalzinho do processo do CGFNS, que precisa da nota do inglês, né? Eu recomendo que você faça o IELTS. Por quê? Porque a nota do Visa Screen é 6 para o IELTS, 6,5 overall com 7 no speaking. E no TOEFL você precisa de 83 overall com 26 no speaking. O TOEFL é uma prova que pontua de 0 a 120. Tirar 83 é ok, não é nem tão complicado. O duro é esses 26 no speaking. Eu conheço muita gente que fez a prova e ficou ali nos 24, 25, 24, 25, desistiu, passou para o IELTS e passou de primeira. Então, se você precisa do Visa Screen, eu te recomendo que você estude diretamente para o IELTS. Não perca tempo, energia, dinheiro fazendo o TOEFL, tá? O IELTS ele é de 0 a 9 a nota e você precisa de 7 no speaking. Com um inglês intermediário, sabendo bem as estratégias, você consegue essa nota. Em que momento, em que caso que seria o TOEFL seria uma alternativa ok? Olá, Denise, todo mundo que está aí. O TOEFL eu acredito que seja uma ferramenta ali necessária no momento como foi o meu, por exemplo. Na época eu não sabia que alguns boards precisavam da nota do inglês e outros não. E a nota do board da Flórida, por exemplo, que eles pedem para te liberar para fazer o NCLEX, é 76 overall no TOEFL. E se eu fosse fazer o IELTS, seria a mesma nota do Visa Screen. Nesse caso, eu estava cansada de estudar para o inglês e eu queria muito ir pro NCLEX. Então o TOEFL foi bom, porque é uma nota. Proporcionalmente, se nós formos comparar essas duas, é uma nota mais fácil de tirar. Primeiro, porque se trata de uma nota geral, você não precisa ser bom em uma habilidade específica. E também eu considero que seja uma nota um pouco mais baixa. Se o seu inglês ainda não está muito afiado, na minha percepção, é mais fácil pegar esse 76 no TOEFL do que pegar a nota do IELTS, que seria 6,5 e 7 no speaking. Então, só nessa situação que eu creio que o TOEFL seja uma boa opção, tá bom? Sendo assim, sendo o IELTS a melhor opção no geral, eu vou explicar um pouquinho de como funciona a prova. Essas explicações começam bem básicas para quem está querendo entender o que é a prova de proficiência, qual é o formato. Tem muita gente começando essa parte, se desenvolvendo, então por isso que eu estou dando essa explicada antes para que a gente não perca esse tempo com as meninas, para que a gente consiga aproveitar mais sobre a trajetória delas, dicas de estudo, coisas mais específicas, tá bom? Então, tanto uma quanto outra prova, elas avaliam as quatro habilidades, que é o reading, que é a interpretação de texto, o listening, que você tem que ouvir os áudios e responder as questões. Você vai ser avaliado também no speaking.
de formas bem distintas entre as duas provas. É a habilidade que tem mais diferença entre a prova do TOEFL e do IELTS. E o writing, que em ambas as provas você precisa fazer duas redações. No IELTS, uma coisa que é interessante, que chama atenção, se a gente comparar com o TOEFL, é que assim, por exemplo, no reading, os textos, na minha percepção, tá? A partir da minha experiência com essas provas, os textos do reading são menos complexos. Claro que eu não estou dizendo em momento nenhum que eles sejam mais fáceis, mas eles, os assuntos abordados e a forma que eles elaboram as questões, na minha visão, ele é mais simplificado. Então, parece ser mais tranquilo você achar a resposta. No TOEFL, às vezes, a resposta está ali. Por exemplo, você está com o gabarito na mão, você sabe que aquela resposta é a correta, mas você não consegue entender por quê. Muitas vezes eu fiquei indignada com as respostas, porque é muito, um detalhezinho faz toda a diferença. Então, no reading do IELTS, você vai responder questões sobre o texto, algumas questões de alternativas puramente, outras questões você tem que preencher com palavras que você vai pegar no texto. Outras questões, tem aquele yes, no ou not giving, ou verdadeiro ou falso not giving, eu não lembro. Sei que tem esse tipo de questão, que nada mais é, sim, ele te dá uma afirmação lá, um statement, e você tem que dizer se aquilo está correto, se aquilo está incorreto, ou se aquela informação não está no texto. Então, basicamente é isso. Essa é as maiores diferenças entre as provas, né? Comparando as duas provas. Eu vou sempre fazer um paralelo, porque ainda eu vejo que tem muita gente muito apegado no TOEFL, porque ouviu alguém falar que alguém fez, enfim, então precisa entender por que que o IELTS é melhor. Então, eu creio que os textos, em geral, são muito mais simplificados. Na parte do listening, você vai responder, você vai ouvir áudios, né? E vai responder também. No TOEFL, você ouve áudios mais longos. Vou deixar gravado, sim, pode deixar. A minha conexão deu uma travadinha aqui, mas voltou. Então, no listening do IELTS, você vai respondendo de acordo com o que você vai ouvindo. Isso pode ser bom ou ruim, dependendo da sua habilidade de prestar atenção e ler a questão. Você tem até um tempinho para dar uma lida na questão antes. Então, quando você vai ouvir o áudio, você meio que tem noção do que você está procurando ali. Então, isso facilita. Mas você tem que ter habilidade, a agilidade de ir respondendo enquanto o áudio está rolando e não se perder com isso. E também tem algumas questões de alternativa e tem um tipo de questão que, para mim, no meu caso, parece ser uma questão muito simples, mas para mim é a mais desafiadora de todas, que são os gaps. Você precisa, ele vai falando um texto, né? E você precisa, tem ele vai falando um áudio e tem um texto na tela com alguns gaps também que você precisa preencher com as palavras exatas que a pessoa falou no áudio. Só que ele não fala exatamente o texto, o texto não é exatamente como está no áudio, então muda algumas palavras. Mas aquela palavra que você precisa buscar tem que ser exata. Então, às vezes, prestando atenção, eu me perdia um pouco, né? Eu focava. Então, uma pequena distração, a palavra passava e já era. Tem também a questão de que você não pode errar o spelling, que é o modo de escrita, né? A ortografia da palavra. Não pode errar, por exemplo, se for um nome próprio, um nome de semana, alguma coisa que você tem que escrever com letra maiúscula, se você escrever com minúscula, já era. Então, assim, na minha opinião, essa parte é mais chatinha. Se eu for comparar as duas provas, a parte do listening do TOEFL tem mais a ver comigo, porque eu simplesmente fechava os meus olhos, ouvia todo aquele áudio, então formava uma historinha na minha cabeça e depois eu respondia as questões com mais calma. Eu tinha e fazia alguns notes, né? Pode repetir o áudio? Não. Nunca, never. É impossível. Se você perder, já era. Por isso que você precisa fazer muito simulado, tá, Gabriel? Eu vou passar a dica dos materiais que tem os simulados e você tem que pegar agilidade, habilidade na prova. Essa prova é muito estratégica. Por isso que você precisa entender como ela funciona.
Não basta saber inglês, você tem que saber o inglês e, no mesmo tanto, conhecer as estratégias da prova para você ter um bom resultado, tá bom? Então, se eu for comparar entre as duas provas, a única coisa do TOEFL que eu gosto mais seria a parte do listening. Mas pode ser que para você seja mais fácil dessa outra maneira, tá? O que não me impediu de tirar nota, porque como eu consegui estabelecer boas notas nas outras habilidades, uma coisa compensou a outra. Então, no listening, que eu fui um pouquinho pior, eu consegui compensar com as outras habilidades. É assim que funciona. A gente não consegue ser bom em tudo, né? Sempre tem as fraquezas e outras coisas que você consegue desenvolver melhor. Aí, na questão das redações, uma coisa que eu acho muito, muito diferente no TOEFL é que, assim, na redação 1 do TOEFL, você precisa ler um texto, ouvir um áudio, que geralmente ele meio que se contradiz. Por exemplo, é uma aula sobre os dinossauros e aí ele fala três aspectos por que os dinossauros não estão mais na Terra. Aí no áudio, o professor também vai falar sobre esse assunto, mas em geral ele contrapõe esses pontos. Então, se você não tiver um bom listening, você também não consegue desenvolver uma boa redação, porque na sua redação você vai ter que colocar exatamente esses pontos que ele fez oposição. Então, na parte do TOEFL, na redação 1, não basta você ser bom de writing, de escrita, você tem que ser muito bom de listening, tá? Já na redação 1 do IELTS, você precisa descrever um gráfico, um fluxograma, uma tabela, algo assim. Então, na minha visão, é muito. Carol, você não tem noção dos assuntos que caem no TOEFL. Eu lia cada coisa sobre sapo, sobre dinossauro, sobre Urano, sobre planetas. Eles acham uns assuntos que tudo bem, que são artigos reais, que você adquire um certo conhecimento sobre aquilo. Nada ali é fake, mas totalmente desnecessário. E como são vocabulários muito diferentes, às vezes isso também compromete. Eu sinto que no IELTS eles abordam até coisas diferentes também, mas um pouco mais próximas da nossa realidade, sabe? Como eu ia falando, na primeira redação do IELTS, vamos falar de atualidade, sim. Nem sempre, mas assim, eu creio que seja melhor, tá? Na primeira redação, então, do IELTS, você vai precisar descrever algo que você tá vendo. Você não precisa ter listening, você não precisa ter nada. Então, o que eu fiz para me preparar para essa parte? Eu vi vários vídeos desses que tem no YouTube sobre essa redação, que ele te ensina a fazer a introdução, o corpo do texto e a conclusão. Assim, bem fácil. Acho que são 150 palavras, então é um texto curto. Você precisa olhar aquilo, ter a habilidade de analisar aquela informação que está sendo passada para você, exaltar os pontos mais interessantes daquela informação e fazer uma como se fosse uma prioridade. Por exemplo, se você tivesse que contar essa informação para uma pessoa que não está vendo o gráfico, como que você contaria? Então é uma descrição. Se você aprender alguns vocabulários bem específicos, assim, uma meia dúzia, você já consegue falar de uma forma mais bonita sobre o que você está vendo. Tem muita história, tem muita arte nesses textos dessas provas. Eles amam falar de artes, tipo de artes, coisas arqueológicas. Meu, você aprende cada coisa aqui, olha, só Deus. Então, assim, você simplesmente precisa descrever. Se você tiver ali perdido, cansado, você consegue malemar fazer uma descrição do que está ali. Então, eu creio que a redação 1 do IELTS comparada com a redação 1 do TOEFL seja infinitamente mais tranquila de fazer, tá bom? Você precisa se preparar, precisa saber a estratégia, precisa montar o textinho, achar ali. Tem muitos templates, tem muitas estratégias, exatamente. No YouTube tem milhares de vídeos, como montar a introdução, como montar ali a sua argumentação. Não pode expor sua opinião de jeito nenhum também, tá? Você simplesmente descreve o que tá ali. Então, beleza. Aí a redação 2, na minha opinião, elas são muito similares entre a do TOEFL e a do IELTS. Então, eu nem fiquei estudando para a do IELTS porque eu já tinha feito muitos essays quando eu estava na época do TOEFL.
Você vai ser, eles vão te dar um assunto, por exemplo, a educação. Você acha que os adolescentes devem trabalhar enquanto estão na escola? A sociedade preza por desenvolvimento de comunicação entre os adolescentes, visto que eles estão muito envolvidos com tecnologia. Qual sua opinião a respeito disso? Você concorda ou discorda? Sei lá. Estou inventando uma coisa aqui. Então eles te dão também um statement, aí eles te colocam um probleminha em cima daquela questão, tipo, eles levantam um questionamento em cima daquela situação e aí pergunta se você concorda ou discorda. O que tem que ficar em mente é que a sua opinião não faz diferença nenhuma. Se você concorda, se você discorda, o que você vai falar a respeito daquilo? Não tem problema, tá? Então não precisa achar que vai ser moralmente melhor falar que concorda ou que discorda. Não importa, desde que você consiga defender aquilo que você acredita, tá ótimo. Então o que você precisa saber? Também o tal do template. Você precisa saber fazer uma introdução bem feita, né? Você precisa olhar o exercício e saber colocar ali a sua introdução. Aí você vai dar duas justificativas com exemplos a respeito da sua opinião. A sua opinião tem que estar expressa, você não pode ficar em cima do muro. Então é assim, eu realmente concordo por isso, isso e isso. Ó, eu não, eu discordo totalmente desse ponto de vista, por isso, por isso, por isso, tá? Você não pode ficar ali, tipo, mais ou menos. Você precisa pontuar para ficar muito claro. E aí você vai argumentar em cima do seu posicionamento. E aí faz uma conclusão. 200 e poucas palavras. Esse texto é um pouquinho maior. Eu prefiro fazer no computador, tá? Porque eu tenho mais. Eu não sou boa em digitar, né? Não tenho agilidade em digitar. Mas o meu cérebro, isso, dissertação mesmo, Carol. É bem tranquilo, tá? Depois que você estuda assim inglês, você sabe usar aqueles connectors. Também você não precisa saber usar muitos, tá? No começo a gente acha que tem que saber todos. Não, você se agarra ali com tipo meia dúzia, um que contradiz, um que adiciona, um que coloca o seu ponto de vista mais destacado. É assim, palavra-chave, tipo assim, pega um de cada do que tu gosta e treina nas redações, né? Como se tu tiver tempo, tu treina um a mais, de repente, para você ter, né, mais possibilidade, até porque não é legal repetir, mas assim, você não precisa saber 10. Então, ninguém vai saber se em todos os teus exercícios tu usou os mesmos e tá usando ali na prova aqueles mesmos. Desde que você consiga se expressar bonitinho, tá ótimo. Tem que tomar cuidado porque a linguagem é formal, então não pode usar contrações, né? Don't, não pode. Você tem que usar palavras mais ricas, então eles adoram unfortunately, essas coisas assim, sabe? Que no dia a dia, na nossa fala, a gente usa menos assim, mas é um inglês mais rico, né? Um inglês mais como se você tivesse mesmo apresentando um trabalho, escrevendo um artigo de jornal, algo assim. Você não vai falar de qualquer jeito usando palavras mais simples, like, né? Tipo, coisas mais do cotidiano. Então, tudo que você tiver de melhor ali, você joga na sua redação, claro que dentro do contexto, tá bom? Então, falando assim de todas as habilidades, eu creio que. Vou falar do speaking ainda, que eu já estava esquecendo. Norma culta, é isso aí, Carol. Perfeito, obrigada. Falando dessas três primeiras habilidades, você precisa de 6,5 overall, né? Então, por exemplo, se você tira 6 em uma e 7 na outra, você consegue equilibrar, né? Considerando que a gente precisa de 7 no speaking, se você tirar 7 no speaking e for um pouquinho pior em uma dessas habilidades, o que aconteceu comigo, que o meu listening foi um pouquinho pior, não teve problema, porque ele juntou as quatro notas, dividiu por quatro e eu consegui o overall de 6,5 e o 7 no speaking, assim, cravado, era o que eu precisava. Agora vamos falar sobre o speaking, que de todas as habilidades é o mais desafiador. Eu creio que tanto de aprender, né, a falar com confiança, a gente tem vergonha, a gente às vezes aprende com alguns vícios, então
coisas que a gente precisa realmente treinar. Primeiro que a gente aprende a falar falando, né? Quanto mais oportunidade você tiver de falar, principalmente com alguém que possa te corrigir, é muito melhor, porque você vai se lapidando, tá bom? Então, eu fiz muita aula de speaking, eu investi dinheiro pesado nisso. Tinha semanas que eu fazia aulas, assim, 3 vezes na semana, pagando professor particular no finalzinho, né? Eu usei algumas plataformas, eu tenho um pouco disso já relatado no Insta. Mas, assim, invista tempo e se você tiver condições financeiras, um professor legal para que ele possa realmente enriquecer o seu inglês. Usar tempos verbais adequados para cada situação, isso tudo vai melhorando. O speaking do TOEFL, que a gente precisa tirar o tal dos 26, ele é bizarro. Por quê? Primeiro que você vai falar com o computador, até aí tudo bem, fone de ouvido na frente da tela. Ele teve umas alterações do TOEFL, então se eu tiver desatualizado em alguma explicação aqui, na verdade não impacta nada na prova, porque se você for estudar, você vai ver que a mudança foi pequenininha. Eu lembro que tinha acho que 2 perguntas abertas, por exemplo, uma pergunta sobre o nosso gosto pessoal, né, de alguma coisa, nossa opinião, e aí você lê aquela pergunta, aí ele entra um tempo de você se preparar, que são poucos, acho que 30 segundos, e aí você tem 1 minuto para gravar o áudio. Se você continuar falando depois do pi, acabou, você vai ficar falando sozinho, então sua fala foi interrompida e sua nota com certeza vai cair. E tem todo um roteiro do que você vai falar, você não pode dar uma resposta objetiva, você tem que falar durante aquele tempo que está proposto, de uma forma estruturada, com começo, meio e fim, sobre aquele assunto. Então, assim, é bem desafiador por essa questão de você ter pouco tempo para se preparar e você tem que gravar aquele áudio bem estruturadinho. Não pode ter muita hesitação. Isso tudo você perde um tempo precioso, né? Ou erro, quando você erra e que você se corrige, às vezes você perde o fio da meada do que você estava falando, e aí o cronômetro está lá piscando, é uma loucura. Aí tem outras questões também no TOEFL que você. Eu não lembro se são 1 ou 2 questões, mas enfim, não muda muito. Você precisa ler algo, aí você ouve um diálogo a respeito daquilo que você leu. Por exemplo, uma mudança na universidade. A lanchonete vai mudar de lugar, do primeiro andar para o quinto andar. Antes era um ambiente aberto e agora vai ser um ambiente fechado com ar climatizado. Vamos supor, essa é a mudança na faculdade. Aí vai entrar um diálogo entre 2 estudantes, em geral, um falando que super legal, que concorda e vai argumentar por quê, e o outro falando que não, né? Que, ah, não, preferia como era antes e tal. E aí depois a pergunta vai ser: qual foi a opinião do X, tanto do geralmente é um homem e uma mulher que facilita, né? Qual a opinião do homem da conversa? E por que que ele acha isso? Então, assim, se também você não tem aí você tem que falar, né? A mudança é tal, que a lanchonete vai mudar para o andar tal, e ele discorda ou ele concorda, por isso, por isso, por isso. Então, assim, se você não tem um bom listening, você pode perder a argumentação dele, e aí sua nota também vai para o buraco, porque eles querem ter certeza que você está entregando aquela resposta completa. Então, essa é uma parte. Aí a outra, que é pior, é uma aula sobre um assunto desses bem bizarros. Oi, Raquel! Tem um pessoalzinho aqui que eu conheço, aí da minha jornada como enfermeira. Bem-vindos. Oi, Tarsila. Todo mundo, gente. 9 pessoas aqui numa live inesperada, só para deixar registrado mesmo. Aí o pior exercício do TOEFL é aquela. Acho que o último exercício, que é uma aula bizarra sobre um assunto desses nada a ver. E aí o professor fala, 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 fala sobre, por exemplo, sobre uma estrela chamada X. Aí ele fala o tamanho da estrela, aonde essa estrela se localiza, qual a intensidade do brilho da estrela, e comparar a estrela X com a Y, Z. Aí ele fala, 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 sei lá, 4, 5 minutos, não sei o quê. Aí, beleza, aí você já tá bem louco, você que tá nas estrelas lá, que você não consegue anotar tudo, porque é muita coisa e vocabulário que você não conhece, e aí você já tá ansioso, fim da prova, cansado, não sei o quê. Aí, beleza, você tem que falar 2 minutos sobre a estrela X.
Aí, quer dizer, ele te deu 800 informações e você só é capaz normalmente de devolver 10, né? Você vai falar assim, basicamente, o que você entendeu. Desafios do vocabulário, do tempo, de conseguir captar as informações no listening, muitos vocabulários que você nunca ouviu falar, e aí você ainda tem que reproduzir. Conclusão: tirar 26 no speaking do TOEFL, eu tiro meu chapéu. A pessoa realmente tem que ter muita habilidade com o inglês, tem que estar muito tranquilo, tem que ter a habilidade de ouvir e anotar. Então, são muitas habilidades envolvidas. Já no IELTS, que é o queridinho da galera, por que que a gente fala tanto do IELTS? É uma entrevista. Daí você fala: meu Deus, uma entrevista. Ai, eu vou ficar muito nervoso com a pessoa ali me avaliando, né? Como que vai ser? Assim, se você estiver bem preparado, é tranquilo. Se você não se preparar, você vai se lascar, igual eu me lasquei na primeira tentativa. Eu vou te dizer por quê. O speaking do IELTS é dividido em três sessões. Primeiro, você vai chegar, vai mostrar seu passaporte, a pessoa vai te cumprimentar. Em geral, eles são simpáticos, tal. Você vai sentar e ela vai te fazer uma pergunta, algumas perguntinhas a respeito da sua rotina. Você mora em casa ou apartamento? Você gosta? Quanto tempo? Esse tipo de pergunta. Ah, fala do seu melhor amigo, fala do seu trabalho, fala da sua escola, você tem irmãos? Esse tipo de perguntas, assim, nenhum assunto muito, né? Mas que você não, se você não tem um inglês legal, você acaba se enrolando, né? Então você não precisa dar respostas muito longas a respeito do que ela está te perguntando, mas também você não pode falar: eu vivo num apartamento. E daí, né? Então, se ela perguntar: você vive em casa ou apartamento? Você fala assim: ah, eu vivo num apartamento que fica no bairro tal, aqui em São Bernardo, né? No meu caso, eu gosto muito de morar lá porque é num condomínio, então eu posso levar minha filha para brincar no playground. Isso melhorou muito a minha qualidade de vida. Então, eu e minha família temos curtido muito viver dentro de um condomínio, diferentemente de quando nós vivíamos numa casa. Então, assim, é uma resposta curta, mais uma resposta mais completa, tá? Então, esse tipo de resposta que você precisa dar a respeito. Então, é um bate-papo, vai fluindo. Aí ela vai te perguntando outras coisas e tal. Então, fica ali uns, sei lá, cinco, 3 minutos, 5 minutos nessa. Parece que tá um aquecimento ali, mas ela já tá te testando. E a mulher vai, ou o homem, sei lá, vai só tomando nota. Aí a segunda parte são as perguntas estruturadas. Então, existe um aplicativo que salvou a minha vida. Todo dia que eu lembro, eu agradeço minha amiga Dani que me indicou. Quando ela me indicou o aplicativo, eu falei: ah, legal, vou baixar. Mas eu já tinha estudado tanto material, tanto material, tanto material. Aí eu, tudo bem, baixei porque eu considero o que minha amiga fala, mas assim, eu não tava com muitas expectativas, mas foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Tem aqui no Instagram, nos destaques do IELTS, tem lá o app para vocês baixarem. Eu paguei R$ 40 durante um mês e foi salvou minha vida. Por quê? A primeira vez que eu fiz a prova, eu tirei 5,5 no speaking. Eu fui super confiante, porque nas minhas aulas eu estava rendendo super bem. Aí eu cheguei lá, a mulher começou com essas perguntinhas inofensivas, e nessa parte 2 da tal do papel que eles dão, veio uma pergunta sobre artesanato. E eu não tinha me preparado para falar sobre artesanato. Aí você fala: ah, Angélica, eu podia ter falado sobre pintura, né? Uma coisa mais simples, não precisava falar sobre bordado, por exemplo, algo tão, né, diferente. Só que quando você pega uma pergunta que foge daquilo que você estudou, dá um bug na cabeça e fica aquele cri, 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 aqueles segundos ali que são importantíssimos. Então, aí eu vi aquilo, né? Aí tem a pergunta lá: fala um artesanato que você fez durante a infância na escola e como você se sentiu, do que se tratava, não sei o quê. Daí, tipo, tem vários pontos sobre aquilo que você tem que responder. Aí eu dei aquela volta, né? Porque foi uma pergunta inesperada. Dei uma volta, falei durante os 2 minutos lá, que são supostos da gente falar. Beleza, a mulher sorria pra mim, tudo, e eu por dentro pensando: me lasquei, né? Porque não, eu não consegui ter aquela confiança na resposta. Aí, para piorar tudo, na terceira parte, e ela vai pontuando: agora vamos entrar na segunda parte, na terceira parte. Na terceira parte, ela me vem falando sobre artesanatos locais. Aí começou a falar, eu entendia tudo que ela estava falando. A questão não era compreender o assunto, a questão é que eu não era capaz
de dar a minha opinião no nível que o IELTS exige para tirar um 7, entende? Então ela começou a falar sobre artesanatos indígenas. Aí ela falou: "Ai, você conhece artesanatos indígenas? Você já viu algum? Você já visitou alguma feira?" E aí eu falei: "Não, né?" Te escapando da questão, mas aí ela falou: "Mas você conhece algum? Você nunca viu na escola?" Aí, tipo assim, ela queria que eu falasse sobre, só que eu não era capaz de falar, não sabia como falava uma cuia, não sei falar nem português sobre isso, sabe? Às vezes, tipo, principalmente quando você tá sob estresse, as coisas somem da cabeça. Aí depois ela me perguntou que tipo de artesanato. Isso, ela não é que ela fica forçando na mesma questão, mas ela faz uma conversinha sobre, se você não tá conseguindo desenvolver, ela já toma uma notinha ali, ó, que você se lascou, e já vai para a próxima. Aí depois ela me perguntou que tipo de presente eu costumava dar para as pessoas de artesanato. Aí eu consegui desenvolver um pouquinho melhor, mas mesmo assim eu não tinha assim vocabulários muito ricos sobre o assunto. Saí de lá, beleza, tirei 5,5. Aí aonde eu quero chegar contando essa experiência? O intervalo entre a minha primeira e a segunda prova, que eu fiz duas do IELTS, foram de apenas 3 semanas. Mas eu só conheci esse aplicativo com 2 semanas antes da prova, porque eu estava simplesmente fazendo aula de speaking no formato do IELTS. Quando eu conheci esse aplicativo, eu primeiro levei uns dias para entender ele, como funcionava, para ler sobre os vocabulários, principalmente esses vocabulários diferentões. E aí eu fiquei pensando, como é que eu vou conseguir desenvolver bem na minha resposta? Porque assim, não basta você ter um bom inglês, você precisa ter um roteiro sobre determinados assuntos para você falar sobre. Às vezes eles vão te perguntar coisas que você nunca parou para pensar em português. Então, para você dar uma resposta com segurança, às vezes não engrena ali, você só tem 1 minuto para pensar, né? Então ela fala, ela te dá a pergunta. Ali naquele papel, você tem 1 minuto para tomar alguma nota, e aí você fica lendo aquilo lá e lê de novo para ver se você entendeu a pergunta, e aí meio que já tá na hora de falar. O que que eu fiz que salvou minha vida? Eu tô até aqui com um caderno que, coincidentemente, é o caderno que eu uso para fazer algumas anotações antes de entrar em live aqui com vocês. Eu comecei a fazer template das minhas perguntas, das minhas respostas a respeito das perguntas do aplicativo. Então, por exemplo, abri um aqui qualquer. Fala sobre o seu emprego ideal, seu emprego dos sonhos. Por que que você gostaria desse emprego? Quais são as características desse emprego? Uma das perguntas lá do app, no formatinho exato da prova. Aí eu fazia um textinho, ó. Vou mostrar aqui rapidamente para vocês. Eu escrevi um textinho como se eu estivesse falando: "Ó, emprego do meu sonho, trabalhar como enfermeira obstetra nos Estados Unidos. Para alcançar isso, eu vou precisar fazer meu master degree, porque minha certificação aqui do Brasil não vale." Então, eu elaborava uma resposta, tudo em inglês, tá, gente? Ó, cheio de anotação de risco e tal. E aí, o que que eu fiz? Fiz muitos, porque lá nesse app tem, assim, questões atualizadas, alguma coisa assim que te direciona para as questões mais novas. Como eu tenho muito contato com quem está fazendo as provas, eu sempre perguntava: "O que caiu na tua prova?" E aí, coincidentemente, estava dentro desse bloco das questões atualizadas. Então, eu foquei nelas, porque eu pensei: a probabilidade de eu cair também nessas questões mais novas é muito alta, visto que todo mundo que tem feito por esses dias tem caído nessas aqui. Então, eu foquei nessas, porque são muitas, não dá para fazer de tudo, de todas. Aí, na minha aula de speaking, eu falava para minha professora: "Ó, eu vou ler minha resposta aqui rapidinho. Tem que ser a resposta dentro do tempo dos 2 minutos." E eu escrevia do jeito que a gente fala, né? A gente não fala no mesmo formato das redações lá. Aí eu lia para ela com entonação bonitinha. Ela falava: "Angélica, esse verbo aqui não é tão apropriado. Melhor é pro verbo tal. Aqui você pode usar esse collocation, né? Um phrasal verb para você dar uma, né? Para tipo pagar um sapo no inglês, para mostrar aí todas as habilidades que você ainda não tem, mas está adquirindo." Então, tipo, ela me ajudou a aperfeiçoar alguns textos, que eu também não corrigi todos. Aí, esses que ela corrigia, eu gravava para eu também meio que memorizar o roteiro. Claro que a gente não memoriza as palavras. Beleza. 3 semanas depois eu fui lá fazer a prova. A primeira eu não fiz na Winner, fiz naquela outra escola, Tutor, alguma coisa, eu não lembro o nome. E a segunda eu fiz na Winner. E
Eu recomendo muito lá, o clima é super bom, a escola é toda linda, tem um café gostoso lá. No dia que eu fiz a prova só tinha 3 pessoas em comparação na prova na outra escola tinha tipo 20. Então, um ambiente mais tumultuado, o que me deixou muito mais tranquila para fazer a prova. Quando a examinadora me chamou para fazer o meu teste do speaking pela segunda vez, ela começou a perguntar, parecia que ela estava com o aplicativo na mão. Ela perguntava, eu já conhecia aquelas perguntas que ela estava fazendo. Eu não sei qual é o mistério desse app, tá? Como que eles conseguem catalogar todas as perguntas, mas deu muito certo, tá? E de todo mundo que eu tive acesso a essa informação, deu certo também. A Carol tá falando aqui, ó. Faço isso quando vou dar aula, gravo o que eu quero falar e vou ouvindo. É muito bom, porque a gente tem vários meios de aprender, de memorizar, né? Para mim funciona muito escrever. Quando eu escrevo, eu consigo analisar bem a gramática, eu consigo olhar e falar, esse verbo aqui acho que eu posso usar um mais legal. E como eu estava fazendo isso em casa com calma, às vezes eu queria falar algo que eu não sabia em inglês, eu ia lá e pesquisava. Ia no dicionário, aquele dicionário de contexto, e pesquisava, acho que esse verbo aqui, tipo, não é muito simples. Vamos tentar achar o mais bonito, né? Mais específico, mais preciso para passar essa mensagem. Aí eu trocava e já estava aprendendo um verbo novo, né? Um exemplo, um adjetivo. Eu fiz lista de muitos adjetivos diferentes, porque a gente tem por vício falar sempre os mesmos. E adjetivo é uma coisa que enriquece muito, né? Faz muita diferença se você consegue adicionar informação na sua resposta. Então, os adjetivos são assim uma ferramenta e tanto para melhorar a sua resposta. E aí a mulher começou aquela perguntinha de apartamento, não sei o quê, aquelas perguntinhas bobas, né, de começo, assim, boba não, mas assim, mais que você fala mais tranquilo. E na minha segunda pergunta, na segunda parte, ela me perguntou sobre advertisement, que é publicidade. Tinha essa pergunta no aplicativo, eu já sabia. Aí eu, nossa, veio aquele papel até, tipo, sorri por dentro, né? Fingi costume. E aí nem fiz notes nem nada. Quando ela começou, simplesmente eu sabia o que ela queria ouvir. Aí eu falei os tipos, o que eu gostava, o que eu não gostava, dadaná. E aí a terceira parte, que são perguntas meio que linkadas a esse, tipo assim, ela dá sequência mais ou menos naquele assunto, mas ela leva um pouquinho para outras vertentes, pergunta opinião, tal. Fluiu naturalmente. Tive vários erros que às vezes eu me corrigia, né? A gente fala e ouve e fala, uau, errei já. Às vezes a gente consegue corrigir, às vezes deixa passar, não tem jeito, né? Tive várias falhas, por isso que eu não tirei 9, tirei 7, mas assim, saí da prova. Tem uma perguntinha aqui, deixa eu ver. Como chama o app? Ele chama IELTS Speaking Assistant. Tem no destaque aqui do Instagram. Os destaques estão bem legais, gente. Eu estou organizando por assunto. Então, vai lá que tem o app, tem alguma informação relevante. Tudo que eu acho que vai agregar quando vocês buscarem informação, eu deixo lá nos destaques, tá? Ele vale muitíssimo a pena. Aí, como que eu saí desse teste? Do segundo, né? Eu saí falando assim para minha amiga Isa, não sei se ela tá aí ainda. Na hora a gente já liga desesperada porque precisa desabafar. Contem com os amigos, tenham amigos nesse momento. E depois liguei pro meu marido. Falei, ó, eu fui melhor do que na outra. Mas eu não acho que eu fui boa o suficiente para tirar o 7. Eu imaginava que eu tinha tirado 6,5. Falei, se eu tirei 7, foi que Deus me abençoou. Porque a gente também é muito crítico, né? A gente vê muito mais os nossos defeitos do que as nossas habilidades. Então eu só ficava lembrando das coisas que eu não tinha ido muito bem. Mas eu sabia que eu tinha respondido tudo no tempo certo, com uma certa naturalidade, sorrindo, né, colocando a minha opinião, porque assim você tem que demonstrar que você está confortável. É um teste de speaking, você está conversando com alguém, você precisa aparentar que você está. Claro que a gente fica nervoso, eu estava nervosa, mas assim eu tentei mostrar o máximo que eu estava segura. Não estava, mas a gente tenta. É igual uma entrevista de emprego, você precisa, ainda que você queira muito aquele emprego, seja o emprego da sua vida e você
esteja com muito medo de não passar, você precisa fingir que tá tudo pleno, né? Então, assim, eu saí com essa sensação. E aí, acho que 1 ou 2 dias depois, eu entrei para ver o resultado e eu tinha pego exatamente a nota que eu precisava. Gente, é a melhor sensação do mundo. Então, assim, qual prova recomendo? O IELTS, com certeza, se você precisa do Visa Screen, porque uma hora ou outra você vai ter que encarar essa prova, não vai ter jeito, porque o TOEFL, quem consegue tirar 26? Um outro, né? Quem tá aqui no Brasil aprendendo inglês muitas vezes do zero demora para chegar nesse nível e depende muito de estar lá nos Estados Unidos, usar muito inglês para ter essa fluência, tá? Os materiais que eu me preparei foi o aplicativo voltado para o speaking, muita aula de speaking com o professor que conhece o formato da prova, porque ele já vai te direcionar o seu raciocínio para as respostas e vai lapidando seu inglês. Os livros da Cambridge, que são simulados oficiais, lá no grupo do Facebook eu já compartilhei PDF. Mas se vocês derem o Google aí, colocar IELTS Academic, que é a nossa modalidade, PDF, você vai achar. Eu recomendo que você estude o 14, o 15 e o 16, que são os mais atuais, tá? Eles são exatamente no formato da prova. Então, os materiais são esses. E eu vi bastante vídeo no YouTube, assim, de canais diversificados para pegar essas habilidades das redações, principalmente, alguns macetezinhos, alguns tricks da prova, coisinhas que a gente sempre erra por falta de atenção, esse tipo de coisa, tá bom? Eu acho que eu consegui trazer, assim, um panorama geral. Amanhã, na sexta, a gente vai falar sobre a experiência das outras meninas. Estejam conosco, já anotem as perguntas aí que ficaram no ar, caso você tenha, você que está assistindo depois gravado. Anota as perguntas para que a gente possa sanar a sua dúvida, tá bom? Na minha opinião, o IELTS foi a parte mais desafiadora do processo, no sentido de que eu estudava, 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 e teve um momento que eu não sentia que eu melhorava. Eu fiquei ali naquele limbo do intermediário, sabe? Eu creio que se eu fizer um teste. Inclusive, essa nota do IELTS ainda é intermediário, eu não sou avançado. Creio que isso vai demorar um tempo, mas hoje em dia eu tenho muito mais segurança. Se eu tiver que conversar com alguém, se eu tiver que escrever algo, eu leio com mais facilidade. Tem algumas palavras que ainda não são conhecidas, óbvio, mas dentro do contexto eu consigo interpretar. Então, assim, hoje eu tenho mais segurança, né? Claro que cada momento é um desafio diferente. Quando eu chegar lá no hospital para trabalhar, eu vou enfrentar milhões de desafios a respeito do inglês. Mas para o meu objetivo do momento, que era passar nessa bendita dessa prova, deu tudo certo. O que eu por nada, Nanda, é um prazer poder estar aqui compartilhando com vocês. E mais do que falar sobre material, eu quero falar para você que dá para fazer, né? Cada um tem o tempo da sua trajetória. Eu não sei como é que você vive aí no seu dia a dia. Tem gente que trabalha em dois empregos, tem gente que trabalha à noite, tem gente que tem filho pequeno, tem gente que tem uma casa barulhenta com um monte de gente, né? Não tem o seu cantinho. Enfim, tem muitos desafios na vida de todos nós. Eu também tive os meus. Mas se você não desistir, que é aquela coisa que eu sempre falo, se você for resiliente, se você respirar fundo, se refizer, insistir, você vai aprender. Porque se eu aprendi do zero. Eu viajava para fora, eu achava que eu arrasava, porque eu falava, né, na imigração, falava nas lojas. Riane, esse limbo, acho que todo mundo passa por isso. Mas você tem que insistir, insistir e criar novos métodos. Criar novos métodos, muda de professor, né, para ser exposto a um sotaque diferente, modo de falar diferente, né? Ouve rádio, podcast, ouve filme. Faça atividades diferentes, leia coisas diferentes e faça muito simulado. O simulado é a chave do negócio, porque você vai pegar o limbo é pra galera toda, né, Carol? É assim mesmo. Por exemplo, você que treina, você que começou na academia, você consegue chegar na academia no primeiro dia e correr 10 km e ficar ótimo? Mesmo se você correr, no dia seguinte você vai morrer de cãibra, vai, né? Tá morto, porque você não tá acostumado com aquilo. Então, no primeiro dia você caminha 5 km, no outro dia você dá um trotezinho de 5 km, aí você aumenta 1 km, aí você aumenta o seu tempo, você consegue correr mais rápido.
Aí você tá cansado, depois você vai ficar menos cansado, depois você começa a ter prazer naquilo, porque você começa a ver os resultados, você começa a emagrecer, enfim, colher os resultados da atividade física. E vai ter uma hora que você vai fazer aqueles 10 quilômetros naturalmente e vai sair bem disposto da academia. O inglês é a mesma coisa. Cansa muito a mente da gente o estudo, porque é muita atenção, né? Muito desafio diante de toda a rotina que a gente tem. Mas é exatamente assim. Quando você falar, ai, eu não sou para isso, não vai dar certo. É só você falar assim, se eu insistir mais um pouquinho, eu passo adiante. Então, é esse o caminho, tá bom? Estejam conosco nas próximas lives, na quinta e sexta, 11 da manhã. Eu tô tentando trazer o máximo de conteúdo para novembro, porque dezembro não vai ser um mês fácil pra gente aqui. A gente tá bem ocupado. Então, dezembro eu vou tentar trazer outro tipo de conteúdo que não tome tempo, como as lives, porque aqui a gente tem que investir bastante tempo, tem que se preparar, tem sido muito prazeroso, mas nem sempre a gente tem essa disponibilidade. Então, eu conto com você nessas lives que vão ser agora. Semana que vem vai ter live sobre a validação da Joseph, vai ter live com uma enfermeira anestesista que vai contar pra gente como faz para ser especialista em anestesia lá. Então, assim, muita coisa legal diferente. E também tá para vir uma enfermeira brasileira que está estudando enfermagem nos Estados Unidos, tá no último semestre e vai contar pra gente como que eles se preparam pro NCLEX. Tô tentando trazer o máximo de informações diferentes. Se você precisa de informações pontuais, o Marlon, ele é a melhor pessoa para te ajudar, tá? Então, vai no Nurse, como que é o Insta dele? Alguém me ajuda aí com o Insta do Marlon? Que aí eu tô cansada hoje, a gente tem um bug aqui. Ele tem dois, tem um que é mais pro lifestyle e as dicas do processo, e tem um que é bem específico para o processo de validação, as provas. Eu vou deixar o Insta dele aqui no Nurse Abroad, acho que é isso. Eu vou colocar aqui para não ficar feio. Eu esqueci. Ele tem muito conteúdo bom. Você que está aí precisando dessas informações. Então a gente está trabalhando em parceria aqui para trazer para você a viabilidade desse processo. Um beijo para ti, que Deus te abençoe, abra sua mente, te dê sabedoria para você enfrentar os desafios e principalmente que você não desista, tá bom? Todos nós podemos chegar lá. Deus te abençoe. Tchau, tchau.